Mais gente na cadeia. Funcionário do hospital de campanha do Gama é preso. Motivo? Ele estava furtando morfina. Érica Blaine está de volta. Conta pra gente. Um funcionário do hospital de campanha do Gama foi preso pela polícia militar em flagrante por furto de medicamentos. A administração desse hospital de campanha percebeu que alguns medicamentos estariam faltando nesse hospital. E aí começaram a verificar as imagens das câmeras de segurança do local. Foi assim que perceberam que um dos funcionários estava furtando diversas ampolas de morfina. A Polícia Militar do DF foi acionada, foi até o hospital de campanha no Gama, mostrou as imagens do furto a esse funcionário. E aí não teve jeito de negar, né? Ele confessou o crime. Sabe o que ele disse? Que é usuário de cocaína. Disse que ao saber da visitinha da polícia militar, acabou jogando os medicamentos no vaso sanitário e deu descarga. De acordo com os policiais, o funcionário já vinha furtando esses medicamentos ao longo de semanas e levava esses medicamentos para casa. Agora tem um detalhe, a GTOP 29 encontrou no sistema de esgoto do hospital 6 ampolas de morfina. A Secretaria de Saúde disse que o funcionário é terceirizado e ele foi observado pelas câmeras do circuito interno do hospital, que foi exatamente a causa da prisão em flagrante. Um crime desumano, ainda mais nesse tempo de pandemia, né? E se tratando de um medicamento para aliviar a dor dos pacientes. Aqui, palmas aí, Apolo, para a polícia pela investigação. Casa caiu para esse senhor que não soube aproveitar a oportunidade de emprego terceirizado, que ele é, não é? Atuando aí no hospital do Gama, esse hospital de campanha, ele resolveu furtar, roubar morfina. Tão importante tirar a dor das pessoas, não é? E ele alimentando, segundo ele, o vício dele, né? Dando a morfina para alimentar ainda mais o vício de cocaína que ele diz ter. Agora vai pagar junto à justiça por tudo que fez. Valeu!